Acabava um round, aí ele falava alguma coisa pra mim, só que eu sentia que ele tava falando mais tipo, com, com, também com a intenção de me provocar. Na época, assim, eu fiquei bem chateado mesmo, porque eu, a forma como, como terminou não era a forma que eu esperava que terminaria, por mais que ele tinha feito a reunião ali com a gente. Ué, minha outra ordem, eu vou ganhar desses caras. Vou é mostrar que eles, sa eles saíram errado. A gente entendeu que a gente precisava melhorar o nosso ponto, o nosso ponto principal, que era o psicológico. A gente tava no patamar que a gente sempre queria e ainda, ainda mais eu tava enfrentando meu irmão ali na, na final do invitation. Então, acho que foi pra mim, foi disparado assim o, o melhor jogo que eu poderia ter na minha vida. Salve, salve família! Mais um Marcando o Pixel aqui para vocês. Hoje eu estou na companhia de um monstro sagrado do Cid. Está aqui ao meu lado, meu mano Retalha. Salve, salve, Retails. Salve, Bom demais. Eu tô ótimo com você. Bom demais. E olha, hoje a gente tem um entrevistado aqui no Marcando Pixel muito especial. Um cara que já tem uma longa caminhada no Siege, apesar de não parecer, tá? A gente vai falar muito sobre isso também e muito sobre muitas outras coisas com ele. Disse ele que é o gêmeo mais bonito, tá? Jogador da Face, Rende! Tá aqui com é. nós. Salve, salve, Rendez tá, A. Eu já, como tá, como você tá? é sempre acho estranho, porque você sabe que o Drott é muito meu amigo, desde moleque, né? Sim. Drot que era, tava lá na Liquid, agora tá fazendo outras coisas em esportes. E ele sempre chamava você de Thiago, eu achava esquisito. Ele falava, mano. O Thiago. O oh, Thiago, tudo bom? Eu falava, mano. E o Neide é o Felipe, né? É, sempre, Felipe. Então é sempre o Thiago e o Felipe falava, mano, com quem será que ele tá falando? Eu não sei quem é o Rende ou é o, o Neide. Agora eu já sei que o Thiago é o Randy e o Felipe é o Ne Então, pra começar, você prefere o quê? ser chamado de Rende ou de Thiago? Olha, eu não tenho muita preferência, assim, meus amigos mais próximos me chamam de Thiago, mas me chamar de gente também eu gosto, eu achei o meu nick, então para mim tanto faz. É isso aí. Já é. rolou aquela confusão, tipo, meio que de, de se apresentar, eu sou o Retalha, mas meu nome é Otávio, eu sempre, como que eu vou me apresentar para ele? O Otávio é o Retalha. Cara, Retalha. eu gravei um negócio com o Láctea, esses dias, sim. lá com a galera da W7M, eles me convidaram pra fazer uma participação no vídeo lá. E aí, o já chegou pra mim o oh, prazer, estênio. Estênio. Eu... <laughs> é, ele é muito engraçado, ele esse cara. Ele é muito gente boa. Muito Não, ele ele boa. jogou já comigo, já com o Caim, porque ele é amigo do Caim, né? uh -huh. então ele jogou com a gente. Então ele, ele acompanha bastante o R6, então Pode ele crer. torce também. Então o cara ele é muito resenha também. Quando Dito ele com... isso, vamos tratar como o Rendi. Rendi. É hand isso. perfeito. Rendizão, vamos lá. Meu velho. Que caminhada, hein? Olhando pra trás agora, já são anos aí no Sige. Você começou lá na Kids Team, celeiro de talentos. Sim. Fantão, você, rapaziada toda que hoje em dia está entre os melhores do, do cenário, né? Sem sombra de dúvida. Mas, mano, como é que começou a sua relação com os videogames, mais especificamente com o FPS? A gente sempre faz essa pergunta aqui, porque é legal, muita gente também se identifica com isso, né? Quer saber como os pro players começaram, como que foi o seu começo... Com os videogames? Então, acho que como toda criança, assim, começa jogando futebol, né? A gente começou jogando futebol muito cedo ali, com seis anos, mas, como você sabe também, a gente não é muito bom no futebol. <risos> <risos> Apesar disso, a gente ainda jogava, só que meu pai achava ruim porque a gente jogava muito futebol, a gente não parava, a gente assim, meio que deixava um pouco os seus de lado também para jogar futebol. Aí ele começou a ver que a gente estava muito focado nisso e falou, ó, oh, vamos, é, vamos mesclar as coisas, vamos ter esse meio termo aí, dar um pouco mais é, dividir né, as, as tarefas e tudo e aí a gente veio pra dentro de casa e começou a jogar videogame, só que a gente não só jogou videogame, a gente, a gente literalmente só jogou videogame, parou de jogar futebol, só videogame só videogame, só videogame, então foi saiu do só futebol pro só videogame foco. e aí é foco, aí a gente começou jogando é, COD, FIFA, a gente jogou muito FIFA já também é, até na época PES a gente jogava de tudo, GTA inclusive também e, e aí a gente começou a gostar cada vez mais e a gente até inclusive a gente tinha só um, um console né que na época era o Xbox 360 e a gente começou a gostar cada vez mais que a gente comprou o outro para não ter a tela dividida assim e jogar assim com a tela toda toda, toda assim cheia e todo mundo junto é, eu e meu irmão e também tinha os amigos da época então a gente começou ali e até hoje está aí você lembra qual foi o primeiro jogo direto, assim, que você pegou pra jogar, você falou de COD, falou de FIFA. Você lembra se teve algum outro, algum, algum num primeiro contato? Nossa, eu, se eu não me engano, foi na época, assim, é, que foi no PS2, foi o. Acho que era FIFA 2007. Acho que foi esse FIFA, assim, que. Na época do Milan e do, do Inter de Miami lá, que era o Ronaldinho lá na época. Então, acho de que foi Milão. É, Inter de Miami. Miami. Nossa, vamos lá. <laughs> Ah, é que eu tô pensando muito no Messi também. <laughs> ah, Não, mas foi isso aí mesmo. FIFA 2007, acho que foi o primeiro jogo. Aí tinha na época Bom Patch também, então chegou jogou muito jogo de futebol. Beleza, então, consolizão, moendo ali no videogame, você e o Neide, pô, o tempo todo ali jogando e tal, pai pegando no pé, e aí me aparece o R6. Como é que o R6 apareceu? E como é que foi a relação com o jogo de cara? Você já gostou? Já começou a tryhardar ah, ou foi devagarinho foi gradativo então é, no Xbox a gente estava no Xbox 360 mas a gente tinha comprado o Xbox One já na, na época e a gente só tinha um lá a gente não jogava muito porque nossos amigos jogavam no, no 360 então a gente jogava mais com os amigos e aí meu irmão chegou e falou oh, o Lipão viu um vídeo do Lipão Lipão Gamer né? ele falou oh, o Lipão é, mostrou esse jogo aqui estava é, tá jogando na beta vamos comprar esse jogo e aí eu falei, vamos, ué. Não, nem tinha visto o vídeo nada do jogo. Eu só topei, a gente comprou o jogo, começou a jogar assim, gostou muito. E aí eu falei, não, eu vou, só dava pra jogar uma pessoa, né? Eu falei, não, a gente vai ter que comprar outro console porque a gente vai jogar junto. E aí compramos outro console e a gente não parava de jogar. Era esse jogo 24 horas. Não parava de jogar, a gente chamou nossos amigos pra jogar também, viciaram também. E aí desde então a gente começou a procurar até times assim, que era mais é, de amigos mesmo, um time mais tranquilo ali. E a gente foi começando a jogar, e até que a gente achou um time um pouco melhor, entrou eu e ele, e a gente classificou na época, é, chamava Elite Six. Aham. Elite Grande, Six, Elite é, Six. É, que tinha no, no console, só que era Elite Six série, é, da, da série B. Só que assim, a gente tinha 14 anos e o e permitido era acima de 16. E mesmo assim a gente jogou, a gente não, não, não pediram nenhuma identidade, nada, a gente falava, vamos jogar, vamos arriscar isso aí, se o der, deu, se não der, não deu, a gente jogou. Na época a gente jogou acho que quatro jogos, a gente acabou ganhando um só, mas pra gente foi muito legal assim a experiência de competir, aquela sensação. E, e aí a gente falou, não, é, isso aqui é muito da hora, vamos, vamos continuar jogando, tenho certeza que na frente vai ter mais oportunidades, que na época também é, a gente pensava em jogar Elite Six é, a Série A, que era mais 16, só que acabou saindo do console e, e a gente só permaneceu na Sunkids. Oh, tá. O você falou de jogar campeonato, né, de competir. Logo do primeiro momento, seu primeiro contato com a R6 foi assim meio que primeiro para a diversão, mas logo quando pôde já migrou para uma parte competitiva. Você tinha algum sonho, por exemplo, de competir, seja jogando futebol ou em alguma coisa ou realmente com esportes? Com logo quando você teve esse contato então, assim, do, do futebol a gente sempre tem aquela vontade, mas o que eu acho que o que eu vi primeiro ali do que ia dar mais certo, com certeza, foi no Rainbow Six. Só que mesmo assim, é, como está muito distante, é aquele pensamento que você fica: é, um dia eu quero ser, só que você não vai com. Sabe, com tudo, porque eu tinha 14 anos, quando o R6 lançou, eu tinha 13. Então, eu tinha 14 anos ali quando estava jogando esse competitivo ali, é um pouco mais amador. Então a gente pensa, é muito mais longe, É né? muito distante ainda pra você. Não, esse aqui vai ser o meu objetivo. Esse aqui vai ser minha Essa aqui vai ser minha vida. Então, a gente tinha aquela, aquela vontade, mas não era uma coisa certeira. Ale. E você quase largou pra jogar FIFA, não é verdade? Então, tem várias histórias assim aqui. É na época que a gente migrou pro PC foi em no comecinho de 2018, eu e meu irmão. E aí cada um foi pra um time. Aí depois a gente acabou se juntando, que na época o time ficou eu, o Fantasy, o Neide, que é meu irmão, né? O Felipe, uh, o Resets e agora eu não lembro do quinto jogador. O Rap chegou a entrar nesse time, mas antes era um outro jogador que eu acabei esquecendo. Enfim, aí. Peraí, quem eu... que era? Você, eu, Nade, Fantasy, Resets e mais um que eu Rara. Que eu não lembro. O tiro um dos. Do Meu cenário, Deus, eu que lembrava é quem era, mano. Não sei. Ah, mas eu já um passou pra esse. Eu sei time. que o Fantasy ficou muito puto porque ele foi quicado desse time. Sei dessa resenha. Ah, então, aí. <risos> <risos> não, eu acho que ele foi quicado de... muito depois, isso aí. Ele. A gente jogava lá e tudo. Aí eu jogava muito FIFA, muito FIFA, aí eu falei, ah, vou, vou parar de jogar aqui. Vou, vou jogar FIFA. E aí, e mesmo assim eu tava jogando ainda treinando com os moleques e tal, aí os moleques viram que eu tava em outro foco, tava no foco do FIFA. Aí falou, aí chegaram pra conversar comigo e falou, ó, é, você tá, A gente tá vendo que você tá muito em outro foco e tudo. Então eu acho melhor é, você virar sexto até. Aí e tudo bem, se é tudo bem por você e tudo, você não tá muito focado e tal. Aí eu falei, ah, tudo bem, para mim tanto faz. Ou vai ou racha. É, aí fui, fui pro lado e quem é, que entrou no meu lugar? O Lagones. Lagones jogando esse time e aí eu eu acompanhava às vezes os treinos dos meninos tudo e ali eu, eu vi que eu fui pro foco errado que eu tava eu gostava de acompanhar ali eu vi como como os lagones trabalhava com os meninos e era muito legal mesmo que a parte do GR dele tudo como ele puxava o time então acho que ali trouxe um pouco mais o ar competitivo e aí depois eu ainda fui pedir para os meninos para para voltar pro time eles falaram oh, o Lagones já já está de saída então, acho que é, vai dar certo você voltar e tudo mais. E aí, eu retomei com os meninos, que aí virou a sim Pode crer. Aí, ali, a gente jogou muitos campeonatos também, como vocês sabem. E foi o resto é história. E seu pai primeiro te moveu né, do futebol para o videogame. Você falou lá do, do passado. E como que foi meio que essa recepção deles? Quero ser competidor, quero competir com o videogame, com o R6 ou, ou com FIFA. Como que... Primeiro foi, eu acho que como que seus pais receberam primeiro essa coisa que vocês hiper focaram no videogame e depois como que seus pais reagiram com essa decisão ainda jovem ainda muita coisa para acontecer mas para focar no num competitivo em esportes então é a gente quando a gente começou ali no, no, no videogame né, no console ali é, claro é, a gente ficava muito tempo então ele não gostava muito assim ele achava que a gente estava é, desviando um pouco que a gente tinha que estudar mais e apesar disso a gente ainda continuou jogando a gente <laughs> jogava assim bastante e aí a primeira a primeira oportunidade que surgiu assim para mim é, para jogar mesmo um competitivo para retornar tinha sido na época da TBZ só que assim eu tinha par... a gente tinha decidido assim um dia eu e meu irmão virou um pro outro e falou eu ah, não quero mais jogar ah, eu também não quero mais não vou a gente não vai virar profissional isso a gente estava com 17 anos Uh, perto de fazer 18 ali no começo do ano de fazer 18 anos ali acho que, era, acho que era janeiro ali a gente faz aniversário no final de abril e a gente virou um pro outro assim, no elevador mesmo é ah, não quero mais jogar ah, eu também não quero aí os dois só pararam de, de jogar vamos começar uma faculdade e aí ali pro para julho mais ou menos o Cainho ali que estava jogando eles eram nem eram da da TBZ ainda para pra mim, pô, você não consegue completar aqui a Série B pra mim? E tal, aí eu já fiquei meio receoso assim, falei, não sei, não sei o quê. Aí eles me insistiram e eu falei, vou. Aí eles queriam que o Neide também fosse, só que o Neide não foi, de jeito nenhum. Aí na época eu não, não falei pros meus pais nem nada que eu, que eu ia jogar a Série B e eu joguei, fui, ia pra, pra uma GH que. Uma GH não, uma Lan House que a TBZ pegava lá, que era lá na Zona Norte. Game. Full House Game, isso. Nossa e aí eu ia nem falar para eles que eu ia fazer, lá ah, eu vou só sair com os meus amigos e tudo jogar <laughs> assim com meus amigos, mas não sabiam que era nada tipo, mais sério e aí eu jogava ali a série B, joguei a série B foi, foi uma experiência muito da hora assim e, e tipo inclusive no começo ali da que eu entrei no time eu não queria que soubessem que era eu então eu, eu fui lá e, e botei um nick é, que chamava paranoide que hoje até pega aí nas transmissões do Rasa e tudo... Que eu não queria de jeito nenhum que soubesse que era eu... E aí quando eu vi ali que podiam, poderiam descobrir... Porque muita gente começou a perguntar... Quem que é esse paranóide? É, quem que é esse cara? E aí eu falei... Não, é, agora eu vou ter que mostrar que sou eu... Senão os caras vão começar a suspeitar... E vão começar a ir atrás... eu falei... Ah, não vou mostrar... E aí eu botei lá... Joguei a, a Série B com, como hand mesmo... A gente, a gente caiu na semifinal lá pra, pra época que era o time... Acho que era o time do Snip... Que era a GG, né? Que também foi, foi campeão da Série B na época... Então, assim, apesar da derrota, assim, foi uma experiência muito da hora. Assim, Foi o meu primeiro convívio com um competitivo, com, com o Caim, o Trades, o Bart e o King. Aí tinha o Parandinha ainda, que ele ficava de analista. Tinha o Salshes e tinha o Hammer, que ele acabou saindo. Então, era uma comissão técnica boa ali. Então, e tinha o Drotizão também, que apoiou super esse projeto. Transformou tudo isso possível. E, cara, foi uma experiência incrível. O cara tinha um alter ego, irmão, pra jogar. Paranoide. Paranoide. É o para e não tem jeito. <laughs> Paranoide, então, foi o seu nick. Mas, mano, agora, falando um pouco mais da, da, dessa parada de, tipo, seus pais não saberem ali que você estava jogando tal. Cara, dá pra perceber que, de uma forma ou de outra, você queria estar tá ali com a galera, você queria estar tá jogando, mas, obviamente, a pressão, entre aspas, que vinha ali de, tipo, pô, o que, que eu vou fazer agora? Eu vou fazer uma faculdade? vou... Você não se enxergava muito bem ainda como um pro player assim? Você talvez não botasse tanta fé assim que você seria profissional? Então, eu acho assim eu tinha esse receio assim de como seria, é, porque com certeza o, o Tier 2 é totalmente diferente do Tier 11, tem muitas mudanças. É, você vive daquilo né, no, no Tier 1, é muito mais difícil ali você conciliar com alguma coisa. Então eu sabia que se eu fosse tomar essa decisão, eu vou ser um pro player eu não ia poder fazer nenhuma faculdade e não ia poder é, ter esse espaço para o estudo que eles Curiosidade, faziam. o que, que você queria fazer de faculdade? O que, que você entrou? Então, o que eu queria fazer, eu acabei não fazer. Eu, <laughs> eu entrei fazendo o ADM, administração, ah. que o meu irmão também começou a fazer falou, é, vou fazer, mas eu tinha vontade de fazer direito, que inclusive você fez. Sim. E arquitetura também, só que na, eu falei, ah, vou fazer só administração mesmo, e é isso, assim. Porque, sabe, a minha vontade mesmo era ser jogador, que eu, graças a Deus hoje eu sou. Então, na época ali, ficou meio que, ah, vou fazer isso aqui porque meu irmão tá fazendo. Ale, audiência, já pensou? Rendizão. Que é isso. Advogado, tá ali atrás é, você enfrentando a é rendizão no X1. X1 no R6, Não. tá louco. Mas, vamos lá. Passou todo esse período veio a TBZ pô série B obviamente a galera do cenário começou a ficar de olho falou mano Rendizão voltou <coughs> a tinha a galera ainda lembrava né obviamente e aí veio a Fúria como é que foi a proposta dos caras como que foi toda a parte de negociação ali como que você chegou pros seus pais falou pai mãe seguinte tô aqui com o contrato da Fúria você jogador profissional como eles encararam a parada então é o quando eu tava jogando a série B ainda o Fantão é, me ligou Aí, inclusive, eu tava com Olá, o ó, ó vocês lá. É, belinho isso aí. Inclusive eu tava com o drote, a gente tava. Ah, mano, o, tempo, o tempo fez bem o corte de cabelo também pro meu mano 15, viu? Nossa, isso é verdade. Jesus amado, mano. Acho que pra todo mundo, né? Tá o, um corte de cabelo é barrado, é, o corte de cabelo é a Ubisoft, né? É uma é, coisa aqui É verdade. Legal. Tá lá. Bem lembrado, a Ubisoft fez um bem aí pro nosso Mano Kizzi. Ah, pra todo mundo. E aí, como é que foi? Então, aí eu tava. Em... Eu tava com o Drote, Drot, meu irmão, é, o Caim também tava. A gente tava numa hamburgueria que o Drote quis levar a gente. Que o Drote é o sommelier de hambúrguer, Sim. né? Aí ele tava na cabana Burger, lá perto da minha casa, lá na Rua dos Pinheiros. Tá. Aí o Fantão me ligou, falou: Ah, é, como você tá? tal? Você tem vontade mesmo de competir? tá me perguntou. E isso, o Drote sabia de tudo ali, que ele tava do meu lado. E aí eu só. Eu falei: Ah, é, tô gostando e tal, mas ainda não sei então sabe é indeciso ainda isso era acho que era setembro outubro então muito cedo e aí acabou acabou a TBZ é, acabou, tipo, todo mundo se desfez ali, porque teve, teve até o, a parada do, do Moringa e o Sex entrar no nosso time, não sei se você se lembra, mas só que não deu muito certo por conta de contratos deles com, com outra organização. Sim. E meio que desfez ali, a gente parou porque não tinha, ia ter muito campeonato. E aí, em dezembro, assim, é, o Dami mandou uma mensagem falando: ó, é, Thiago, a gente tá querendo você agora pro, pra nova temporada aí em é, 2022, tudo, só que inicialmente você entra de sexto player. Me explicou tudo ali, porque eles iam jogar o um invitation ainda. E aí, eu já, já tomei a decisão. Pô, eu vou, Dan. É, sem, falar, sem falar com meus pais, eu lembro que eu, que eu ia de sexto, então eu não ia, eu não ia ter tanta demanda. E aí depois eu teve um dia que... Falei, eu, eu tive uma outra proposta também é, da X7 na época, do Bodega. Caraca. Só que não era algo, eu, pra mim não era algo muito certo, porque ainda tinha muitos trâmites, porque é, pra, você estar tá indo lá fora e é. tudo. E tinha outras opções de player, só que ele, ele me deixou avisado que, pô, é, eu gostaria de contar com você e tudo. E aí eu fui falar com meu pai, falei... É, primeiramente falei da, da fúria, né? Da, contei um pouco, só que ele, eu acho que na época assim, eu é, não contei tão bem, assim, o que que era de fato o, o cenário o esporte, tudo, e na época também, minha ex-namorada também me ajudou a contar para ele, tudo, conversou com ele explicou, é, deu nomes por exemplo, do Fallen, o grande nome do cenário, falamos do, do Nesk também que na época, até hoje, né, é o grande nome do cenário, tanto mundial como do, do Brasil, e aí ele começou a entender um pouco mais, e ele já tirou aquele, sabe, aquele já ficou mais tranquilo ali para ceder essa possibilidade de eu realmente estar entrando nessa carreira. E aí, como era é, uma, uma vaga de sexto player, eu falei para ele: ó, eu vou eu vou aceitar aqui. É, essa é a minha decisão, eu vou aceitar aqui tudo na época ele tava ainda um pouco mais receoso, mas eu falei, vou aceitar é, vou mostrar para você que é tranquilo até ele, ele ficava um pouco receoso por questão de contrato, tudo se ia me prender essa relação toda assim, que eles não sabem muito bem como Sim. funciona a gente que tá mais dentro conhece e aí eu entrei de sexto ali a, acompanhei os meninos no, no Invitation e tudo, é, que na época era o Raiz, Lenda, Fantasy, Hari, Miracle e o Twister e Kiz, né na comissão técnica, então eles também me mostraram muita coisa, me ensinaram Muita coisa aprendi muito com eles naquela época e eu já sabia que após o invitation eu ia entrar só que ninguém tinha me falado assim. Eu, eu tinha a sensação que eu ia entrar porque eu tava de, entrando de sexto, não era à toa né? Eu não ia ficar ali de sexto moscando. moscando. E aí eu entrei na, na line lá na época. E o, o começo assim foi difícil, mas depois foi uma coisa muito boa. É só Ainda voltando um pouco, porque a gente não entrou nesse assunto, por que rende? <laughs> Cara, então. É... Era Paranoide, aí de... depois você voltou pro Hand. Mas qual que foi a origem dele? É, é. e o para... Qual veio o primeiro? O ou Paranoide? O Hand veio o primeiro. Não, o Hand veio primeiro. O tá, bom. foi assim, na... no Xbox, acho que já peguei. É, acho que foi no início do Xbox, porque eu tinha visto um highlight de um. De, sabe, desses jogadores assim, do, de ranking do PC. E tinha um, um nick que chamava Randy Who. E aí eu falei, pô, nossa, que nick da hora! Eu acho que eu vou pegar esse. Eu acho que ele, esse cara, inclusive, acho que já jogou competitivo lá na época. Falei, mano, eu acho que eu vou pegar, eu vou pegar esse hand. Vou pegar esse hand, só que na, o, o nick dele era só com um Y, eu falei, eu vou mudar só botar ó, dois Y, vou botar no final. Eu, aí eu peguei esse <laughs> nick, assim, eu copiei mesmo. E aí, na época, eu também falava pro pessoal que eu só pensei, ah, é, Eu pensei o significado de rend no, no Google, falava que era destro com a mão e habilidoso Eu falava pro pessoal que era isso Era esse. Era, é, sou eu. É, assim, sou eu, eu. Ninguém, eu. Só copiei o nick lá na época, eu gostei. Pra caramba, eu gostei, copiei o nick e aí ficou assim marcado assim né? na época todo mundo começou a me chamar de Randy mesmo e foi isso. Gostei, fez aula com o Tizão. Bom, é, nós vamos copiar, <laughs> vamos copiar e, até o final da Ciso <laughs> depois vamos copiar de novo e assim vamos. Esse vídeo é icônico, não tem é jeito. Vídeo. Repostei ontem, eu, por isso que eu peguei, lembrei na hora. Legal, você tá acompanhando minha sensação, obrigado, entrar. Você é meu parceiro, junto. <laughs> eu as lá. Vamos lá, rendizão Fúria veio, assinou o contrato, vamos jogar, cheguei. Pô, você tava ali com... Você jogou, chegou a jogar com o Fantasy, inclusive, na, na Fúria, né? Mas teve ali um momento em que você e seu irmão se enfrentaram ali em 2022. Se não me engano, foi o primeiro jogo de vocês. E, cara, quem poderia dizer, né? Que depois de tantas caminhadas aí, vocês se encontraram no palco do Invitational, né? Que aquilo ali foi épico. Mas na época, isso já era tão raro. Que o Globo Esporte, inclusive, fez uma matéria sobre vocês dois e tal. Mano, qual foi a sensação ali quando você entrou pra jogar e pô enfrentar tá meu irmão tipo que da hora né mano é muito doido pensar nisso né sim foi a, a primeira vez assim foi uma experiência muito boa assim porque a, Olha lá lembro... ó, a matéria da do Globo Esporte aí ó sim aí ó BD e Furia fazem batalha dos gêmeos na Super Semana isso é raro nos esportes. Sim, Demais, sim. Não, na, na época, assim, a gente ficou muito feliz, assim, que saiu no, no Globo Esporte, tudo. A gente falou, pô, isso aqui é, é diferente assim, do que a gente já viveu já jogando ranqueada, até o competitivo, assim, é amador. E na época, assim, a gente, a gente gostou muito, ficou muito feliz mesmo de estar tá se enfrentando, porque a gente estava num é um momento que a gente, pô, não vou mais jogar, para depois de um ano, a gente estar tá jogando no tiro um e se enfrentando, assim. Então, foi uma experiência muito boa, assim mesmo. Acho que ali, o primeiro momento ali foi, foi uma experiência única. Agora eu vou te perguntar uma parada, quero saber se é verdade mesmo. Como eu te disse, o Drote, é coisa, da, coisa de maluco, irmão. Eu também não sei te explicar como que tudo isso aconteceu. Mas eu e o Diego, a gente é amigo desde os 13 anos de idade. Eu era amigo do Jonatas, que é meu amigo até hoje também, desde os 6 anos. E o Diego morava na rua dele. E aí, mano, a gente ficou amigo e... Anos passaram, a gente foi fazendo tudo meio junto, eu era da TBZ também, depois que eu vim para a Ube eu saí, obviamente, né? mas tudo foi acontecendo e aí depois o Drot, tal, fez a line da TBZ, enfim, trabalha com esportes até hoje. E na época eu falei assim, mano, por que, que você não leva os dois, o Randy e o Neide? Aí ele falou, mano, eu tentei, mas me falaram que não dá para os dois jogar junto, que eles começam a brigar, chega até a sair na mão. É real isso, mano? Vocês são, tipo, ultra competitivos entre vocês também? Então, assim, hoje não. Assim, hoje a gente, com certeza, se for jogar no meu time, ia ser muito tranquilo. Mas quando a gente era mais novo, assim, é, antes dos 16, 17 anos ali, a gente brigava muito assim. Porque, por exemplo, acabava um round, aí. Ele falava alguma coisa para mim, só que eu sentia que ele tava falando mais, tipo, com, com, também com a intenção de me provocar. Entendi. E aí eu já ficava com, já ficava puta ali. Lógico. Aí eu já já começava a xingar ele já também. <laughs> aí tinha muito, tinha muito, isso assim. Mas depois que a gente na Kixin, que a gente começou a jogar mais junto assim, por mais tempo, a gente foi entendendo, pô, se não melhorar isso, a gente não vai conseguir jogar junto. Então a gente a gente melhorou isso e assim, depois foi muito mais tranquilo jogar. Então, mas no começo assim é, era muito difícil. Tanto na, também na época do Xbox, a gente tentou jogar os dois juntos no mesmo lugar ali com os dois do Xbox, só que não dava. Assim, era uma confusão. Nossa, senhora, era briga, era saia no soco mesmo e era era mais difícil mesmo, mas depois assim quando já ficava mais velho a gente vai entendendo que que é muito bobo isso assim, Porque a nossa mãe sempre falou né, é, um dia vocês vão entender que que vocês estão brigando hoje não faz sentido nenhum, que é muito muita bobeira assim. Hoje você entende. Então? Hoje entendo completamente. Dois sentido. Dia, assim. Tem algum sim, dos sim. dois entre vocês dois que é mais competitivo? Assim. Ah, acho que os dois são muito competitivos, assim. É, quando a gente vai jogar contra si também, a gente tenta. É, a gente conversa um com o outro, né? Mas a gente dá aquela zoada e tudo. Olha aí a esfera aí, ó. Isso aí foi, foi no final de 2022, sempre acho. Sempre bem trajado. Ah, <laughs> esquece. Outfit né? sempre lá em cima. Nessa época aí, tava judiado, hein? Agora vamos falar de uma parada séria aqui. Vou até botar o iPad de lado aqui, que agora eu quero olhar na sua cara. <laughs> Mas vamos lá. Mano, Fúria saiu do cenário meio que do nada. Tipo, do absoluto nada Né, 2023 De repente começou a aparecer nas redes sociais Até o próprio Jaime, acho que comentou sobre isso No Twitter, a gente Nós casters aqui, quando a gente leu as mensagens Lá do, do Jaime, os posts do Jaime A gente ficou bem surpreso e até Sim. De certa forma chateado, porque Até aquele momento, a fúria estava somando Muito ao cenário, e aí ele falou Que o jogo não, não era sustentável Que o competitivo estava é, muito complicado Etc, enfim e a gente recebeu essa notícia e eu imagino que para vocês também tenha sido bem complicado, até porque você estava falando agora pra gente que aquilo ali era seu sonho. Quando você chegou na Fúria, você sabia que você ia jogar em algum momento, jogou de fato, você estava bem, tava no time do Tier 1, pô, na caminhada e de repente foi tudo embora. Como que foi isso, mano? Conta para nós como que você ficou sabendo. Então, assim, a gente tinha mudado de line, né? Ali o stroke tinha saído Sim. e o Kiss também. E aí, entrou o Rafael e o KDS assim, é, na line para jogar o qualify do INVI. A gente jogou o qualify do INVI e a gente acabou perdendo para Luz lá na, na final. E aí, logo após a final, a gente estava tava tranquilo, tudo. É, a gente voltou a treinar e tudo mais. E aí, é, quando, eu, quando eu, eu tinha ido viajar, depois de, teve umas, uma mini-férias ali que a gente teve dos treinos, porque ia começar o Invitation, então a gente não ia estar tá treinando durante o, o Invitation. E aí, quando eu tava em viagem tudo, o Jaime falou, pô, é, quero fazer uma reunião com vocês, quero conversar com vocês. E aí ele explicou pra gente a situação toda, que ele queria sair do, do cenário e tudo, queria é, deixar a gente o mais confortável possível, possivelmente em uma org também. E explicou a situação, foi bem claro com a gente mesmo, conversou bastante. E a gente, beleza, não? show de bola. Se ele vai jogar a gente para uma outra org, melhor ainda, vai dar esse, esse outro ambiente pra gente, perfeito. É, faz parte realmente a que ele sair, é, tem a parte dela também. A gente entendeu. E aí a gente voltou aos treinos aqui no Brasil. E aí, numa, acho que era uma segunda-feira. É, de repente ali a gente está treinando. Só vem o post do Jaime é, falando que ia sair do R6. Na hora a gente falou: como assim? Ele não falou, não, não falou pra gente que, de fato, é, é a certeza. Vamos, vou sair. Na hora a gente. Ficou chateado assim, é, conversou com o Dan e tudo. E aí ele, ele explicou que, que ele que o Jaime realmente decidiu sair, é, que a gente não ia fazer mais parte da FURA, não conseguiu achar uma, uma casa pra gente, e a gente ia ficar é FA mesmo, né? A gente ia ficar sem contrato, tudo. Só que a partir dali também o Jaime, ele foi, foi super de boa, é, é, entendeu o nosso lado também. Então, para aqueles que não conseguiram achar time, ele, é, ele ajudou, é, ele deu, fez o pagamento de um salário a mais. Uhum. É, é, não era o mundo perfeito, porque não ia estar sentindo, mas ele acabou ajudando. Só que eu lembro que na época que, que saiu assim, é, já foi, foi muito difícil, porque a gente teve... É, que separar ali. Inclusive a gente tentou formar um outro time é, para tentar puxar uma outra org, que acabou saindo, ficando o um Miracle de Fora, entrando o Cameraman. Aí ficaria eu, Hari, Fantasy, Câmera e KDS e o Rafael de Coach. Time forte. É, time, time bom, assim. Na época, inclusive, a gente, o cameraman tentou contato com, com o Fluxo. É, eles ficaram de responder. Só que ali eu já comecei a ficar meio desesperado ali. Eu falei, pô, tá difícil isso aqui. Tô com medo de não ir a Série A. Tô com medo de ficar sem time ali. Esse foi o maior, meu maior desespero, assim. Porque eu não, não imaginava que isso ia acontecer. E aí, é, o Harry virou para mim e falou, pô, recebi uma proposta aqui. É, se você não achar nada, você pode vir comigo. É, tranquilo. E aí... É, é, eu lembro que, perfeitamente assim, eu fui dormir falando com o ele assim, falou, mano, tô muito triste, não, eu acho que eu não vou achar time, não sei o que fazer, tô realmente muito triste. Ele falou, mano, fica, fica tranquilo que você vai conseguir achar time e tal. Acordei, assim, aí 10 da manhã, mensagem do Portela. Hum, hum. Aí ali eu já dei um. Nossa, é, um alívio quer vir jogar assim. na Face, vem. Face vem jogar pra Face. Ali, ali foi um alívio. Ali. Aí, Face Clan. E aí, como é que foi a recepção lá? Portelão chamou você. E aí, onde você? Eu, como você se viu ali no time? Só antes disso, é, teve, acho que toda vez que você é demitido, que um projeto se encerra, que alguma coisa, a gente talvez às vezes uma mágoa. Teve alguma mágoa que você guardou desse período dessa Boa situação? Pergunta. Olha, na, na época assim, eu fiquei bem chateado mesmo, porque eu, a forma como, como terminou não era a forma que eu esperava que terminaria por mais que ele tinha feito a reunião ali com a gente eu pensei que ele ia falar pô é pessoal ele ia comunicar a gente pô não deu é isso mas parece que foi de repente ali ele teve aquela notícia que a gente ia sair mesmo e a gente tipo não teve como se preparar assim mentalmente mesmo pô é realmente vai sair é isso a gente tipo, teve aquela conversa então a gente já pensou que seria possível a saída e tudo ali tranquilo só que foi do nada ali na hora eu fiquei eu fiquei realmente chateado assim porque eu bem de surpresa. sim porque eu, eu gostava muito da fura e tudo e ali foi realmente, eu fiquei chateado. Eu fiquei um tempo chateado com isso. Só que depois eu tentei entender um pouco também o lado dele. Eu sei que, tipo, não ele não tratou ali na, no finalzinho. Ele poderia ter comunicado a gente outra, de outra maneira e tudo. Mas ele eu entendi. Eu falei: ah, tudo bem, faz parte disso aí. Eu não vou guardar mágoa assim. Não tem nem por que eu guardar mágoa. Ah, o, o período que eu tive na Fúria foi muito bom. Sempre me trataram muito bem. Uhum. Então, ficou por isso ali. Então, hoje, quando enfrenta a Fúria, não rola aquele, pô, quero ganhar desses caras aí. Mas... o Que eles perderam. Não, acho que a, é, rola um pouco, <laughs> tanto por ser a line que é, mas por ser a org também. Pô, é minha outra org, eu vou ganhar desses caras. É vou saber ele que ele sa eles saíram errado. <laughs> então é <laughs> isso. Você acha que, aproveitando até que a gente vai pro shopping claro, claro. pra, pra phase, você acha que isso te deu uma experiência profissional? Tipo, como foi a sua primeira line, seu primeiro time do tier 1 é, e você logo já passou por isso, você passou talvez pelo maior desespero que um jogador tenha, que é a janela de transferência sem a possibilidade de um time. Isso te deu uma experiência profissional para... Para o que você é hoje? Não, isso com certeza, assim, é quando a, pr a primeira vez ali, é, fica até em choque, assim, porque você não, não conhece muito como funciona, mas aí depois é, você fica mais tranquilo, assim, porque você sabe que, que eu, eu entendi ali que não foi por causa de mim que a, que a FURIA saiu, não foi, foi que eu, alguma coisa que eu fiz que a, a FURIA deixou de, de seguir tal, então ali, é, no, no primeiro momento eu, eu fiquei chateado, mas depois eu entendi que, que realmente ali é, faz parte do, do competitivo, do cenário não só do Rainbow Six, mas de todo Outros cenários, assim, outras modalidades. Então, para mim foi uma, uma, uma experiência e tanto. É isso aí. Phase Clan chegou junto com o KDS. Vocês substituíram o Astro e Bullet. Uma substituição sempre complicada. A gente sabe que o Bullet tinha um, sempre teve um peso muito grande aqui no Brasil. O nome dele. Astro nem se fala, né? E obviamente, quando vocês chegaram por lá, o Astro tinha conquistado o Major também lá, na Suécia, com a galera da Phase. Então a Phase já vinha numa escalada ali também e você chegaram depois para completar esse time com a saída de um cara que era um ícone ali do time sem sombra de dúvidas né e cara a gente ficou muito impressionado assim porque quando você chegou mano você chegou como se estivesse em casa mano tranquilo brincando pra caramba sempre fazendo a zoeira você o KDS tirando onda e quando chegava na hora de performar sempre performava legal cara a que, que você atribui esse seu desempenho, essa sua desenvoltura na Face, porque hoje, cara, você é um cara que a gente vê nas redes sociais sempre muito bem humorado, zoando, brincando com todo mundo, muita vontade, e eu sinto que a Face te deu essa liberdade também tanto dentro do jogo quanto fora. Então, assim, falando mais do, do desempenho ali, acho que uma grande mudança, assim, principalmente no meu desempenho individual. Foi quando a primeira vez que eu tive contato com o Rafadel lá na FURIA, assim. O cara é bom mesmo. Sim, é bom. Tipo, ele me trouxe uma visão diferente do que é o jogo, do que os outros coaches me trouxeram. É, não que os outros coaches é, não entendiam do jogo nem nada, mas ele me trouxe uma, uma visão totalmente diferente. Assim, que realmente abriu minha mente pro, pro que é o Rainbow Six. E a partir dali, assim, mudou tudo. Assim. A, a, a gente saiu da FURIA. Eu entrei na phase e tinha o um Ramalho também, que tinha um pensamento muito bom e parecido com o do Rafael também em alguns aspectos. Então ali eu, eu enxerguei dois coaches totalmente diferentes que eu já tive. Então a, a, esse, esse foi o principal fator do meu desempenho também. E acho que também por eu estar entrando num time, querendo ou não, que tem um, uma visão de todo mundo assim, até mesmo é, da gente ali que é um time. É, é, superior ao time que eu tava ali na, na Fúria, até por ter nomes como como Cyber, Souls, uh, o Vita King que acabou de, tinha acabado de chegar do Invitational, e o Ramalho como coach também, eles já tinham ganho. É, o Major, chegar na final de, na terceiro lugar do Vitation e chegado na final do, do, daquele Major Berlin é, seis meses antes ali do que eu tava entrando então, ali eu, eu fiquei mais confortável ali, eu olhava pro lado tinha o, dois caras muito experientes que era o souza e o Cyber, então eu sabia que, assim, que eu não, em primeiro momento, eu não precisava ser o o, ser o rende de fato ter meu meu melhor desempenho possível, porque eu tava entrando na face, estava me adaptando e tinha esses dois caras ali que eu te, tinha certeza que ia segurar, segurar a responsabilidade, junto com o Vitaquim que tinha acabado de chegar também, mas ele tava muito bem. Então ali eu, eu entrei muito confortável mesmo assim. Todo mundo me deixou muito confortável, o Ramalho, o próprio Vitaquim também já me falou, falou comigo desde o começo, então para mim foi uma recepção muito boa. Falando até dessa parte de descontração, a gente sabe que, como você gosta de causar no Twitter, sempre tá postando Cara, é é, resposta pro Rasa pro, pro lá. Tem um vídeo seu de, falando da vida e da rotina do, do jogador. Inclusive, Para, que foi pro TikTok que, mano, foi Para. espetacular. Amor de foi Deus, absurdo. Que vídeo bom, mano. <laughs> Esse é o vídeo do que você está na privada, aquilo ali é. <laughs> nossa, que foi a ideia do raso, aquele lá. Ah, absurdo, pô. Como que vem essa? Essa daí você falou que a ideia do Raso da rotina foi ideia sua, você pensa, tipo, em continuar ou não, é um negócio muito de momento. Eu falo que eu, às vezes, não tenho tanto cuidado é, em criar conteúdo, eu não consigo estabelecer uma rotina. É, você também entra nessa onda ou você, ah, vou programar isso, vou, vou fazer esse conteúdo? Então, Ali, quando eu comecei a postar que foi. Acho que o primeiro post foi, foi pós o Major Manchester agora. Que eu, o Haza, eu lembro que o Haza, ele quando ele entrou no, no, no quarto do, do Mesmo irmão, ele falou: mano, a gente tem que criar conteúdo. Aí chamou eu e o Vita King, tudo, e falou: mano, vamos fazer um vídeo aqui que vai bombar também. Aí fez esse vídeo aí da, com o Vita King lá de roupão, eu sentado na, na privada de roupão. <laughs> e aí ele falou pra mim: quando saiu do quarto, ficou só, acho que ficou só eu e ele e o Riberetes lá conversando de noite. Aí ele falou assim para mim, pô, gente, você tem que criar conteúdo, pô, você você vai dar vai dar uma mídia e tal, você é ser carismático, tudo vai dar certo. Aí eu fiquei com na cabeça, eu voltei do major. Aí eu lembro que na época eu eu tava conversando, eu conversava no Twitter com o Psycho da Depre e o Dolinski. Sim. Vocês conhecem? Todo mundo conhece aí. É Grandes ferinhas. Grandes do do feras do Twitter. E eu lembro que eu falei para eles, mano, é, não sei se vocês conseguem me ajudar, mas eu preciso criar conteúdo ali os dois sempre criaram fizeram mídia ali no Twitter e tal, criaram bastante conteúdo aí eu falei mano entra até TS aí é, bora bora trocar ideia a gente começou a conversar e tudo assim nem não com proposta de criar conteúdo mas só conversar e trocar ideia e tal. e aí brainstorm é e aí chegou ali num, uma conversa assim a gente começou a falar de times com potencial é, times que potencialmente seriam os maiores times é, eu não lembro a palavra certa que ele usou ele até fez um post no, no Twitter, e aí, aí eu pensei, pô, por que que eu não tiro foto com meus troféus, troféus do, do Brasileirão, que eu, dos stages dos uhum. três é aí, aí, aí ele falou, pô, é, acho que é uma boa ideia, por que que você não imprime o troféu assim, os três botam um de cada lado e tira a foto, aí eu postei no Twitter lá, é, pegou bastante like lá, não sei se foi 1500, 1600 likes, pegou bastante até eu falei, caramba, isso aqui é da hora ah, tem a mídia e tudo o pessoal curte e aí é, no dia seguinte eu já eu assim eu falei para ele, tô pensando no um dia anterior né eu falei Passaram. É. Coisa... é esse aí mesmo. <risos> <risos> só que eu acordei eu falei ó já, vou imprimir esses, é, essas páginas aí e vou postar e deu certo e aí no dia anterior de, no dia é, após esse eu antes de dormir eu mandei mensagem falei pô pensei em uma coisa só que eu dormi Aí eu acordei, ele tinha mandado mensagem lá e falou: O é, que, que você pensou? Aí eu tinha pensado num vídeo, é, inspirado num vídeo que a Liquid tinha feito lá. Uh -huh. Só que ia ser um vídeo assim, muito difícil de fazer uma produção. Assim, difícil, porque foi o. Acho que na época dali que foi o René que fez assim, eu, assim, não tem nem como comparar, né? Eu, eu vou fazer um negócio que o Renê vai fazer ali, o cara profissional e tudo. Aí eu falei, mano, não, eu vou fazer isso aqui, eu vou fazer. Do, do, demorou assim, uma, mais de uma, quase uma semana ali pra eu fazer isso. Mas eu, assim, tava, era cansativo, mas era, e eu sabia que ia ser satisfatório o resultado. E aí eu postei lá também, deu, deu um engajamento da hora e tudo, o pessoal curtiu. Assim, né? O pessoal curtiu e tal. Aí eu, eu falei, mano, tem que pensar no próximo. E aí. É, o Psycho da DP chegou e falou: Mas, Por que, que você não faz um vídeo é, falando da, da sua rotina de pro player? Só que você bota uns negócio engraçado aí no meio, é, um negócio diferente, assim, que o pessoal vai curtir. Aí, assim, junto com, com o Dolin também, a gente pensou nas ideias e aí cada, cada ideia maluca, assim, que ficou muito bom o vídeo também. Acho que foi um vídeo não, sensacional. E o, o Dolin, mano, na moral, esse moleque é bizarro. Ele. Psycho da Depre e cavalinho da Liquid não tem condição. Você tem que achar o limite ali. Não, não tem. Os <laughs> caras são demais. O cavalinho da Liquid, mano, é gênio. Ele é genial, mano. Aquelas montagens que ele faz do Lagones, é mano, boa, por né? Deus. Bata Aquilo ali é absurdo. Agora, mudando um pouco de assunto, cara, você é realmente fã do Messi, né, mano? Eu vejo você postando, dando like em publicação do Messi. Inter de lá. Miami, né? Tudo mais. É, Inter é, Miami. Tipo... Ele tava pensando muito no Messi, segundo ele. Mano. Eu também gosto muito de futebol. Vou dizer que eu sou o maior fã de todos, mas eu gosto muito, acompanho. E obviamente, o debate que pautou toda essa última década aí é Messi, Cristiano Ronaldo, Messi é o melhor de todos os tempos. E aí, mano, onde é que tá o Messi nessa parada? O Messi é o melhor de todos os tempos. Ó, oh, assim, teu eu prefiro comparar, comparar o Messi com, com o Pelé mesmo. Assim, é, eu não vi o Pelé jogar, mas é, meus pais viram, meu, meus avós viram. E assim, é, todo mundo sempre falou muito bem do Pelé. Então, acho que eu, eu comparar o Messi que eu assisti comparar com o Pelé que eu não assisti, acho que é uma comparação é injusta. Então, pro do que eu vi, o Messi é maior. Do que eu vi, assim, o maior e melhor. Qual que é a parada que você mais gosta do Messi, assim, como jogador? Ai, não, eu acho que o estilo dele mesmo, assim, porque parece que ele te te prende no, na, na TV assim parece que você todo momento todo momento você assiste ele pensando que alguma coisa vai acontecer assim é, uma jogada um drible o um gol mesmo assim assistência então acho que ele é um, um, um jogador assim dos poucos que você para para assistir o jogo dele quem que é o, o Messi do R6 então ah, já assim. que R6 você viu todo mundo jogar você joga contra cara é uma, é uma coisa difícil porque para mim o, o, o Messi ele é o melhor e o maior e no R6, assim, o maior para mim não é o melhor. Então acho que não, não consigo enxergar hoje o mestre do R6. Quem que é o Pelé do R6, então? Puf. Ah, caramba, vai é difícil. Mas o Pengo. Vou botar o Pengo ali. Acho que o é o Pengo. Pode ser o Pengo. Feibê, não? Pengo é, que, é o maior e melhor jogador de R6 de todos os tempos. Então, acho que o, o, o Feynman, ele tá ali com, disputando com o Pengo de maior. Mas o Pengo foi melhor que o, que o Feynman. Sim. Então, acho que eu botaria o, o Penho como Pelé, possivelmente. Discodas da sua tia Liss. Não, tudo bem, não tem problema. É que eu não, considerei eu como. Eu considerei várias coisas. Inclusive, eu apanhei muito porque eu coloquei o Palu <laughs> em sexto, tá ligado? Eu apanhei muito por causa disso. Só que assim, na minha opinião, só não existe um jogador. Então, É só pegar os números e ver as comparações. E, estatisticamente, o Palu é bizarro, mano. Ele tá muito fora da curva. E assim. Eu posso citar aqui para você, de cara, três jogadores que nunca ganharam o título e são absurdos no que fizeram. Pô, Dan Marino, que era quarterback na NFL, ele era bizarro, muito bom, é considerado um dos melhores até hoje. O Malone e John Stockton, que eram do Utah Jazz na NBA. Stockton é consensualmente um dos melhores armadores da história, e o Karl Malone foi considerado pelo New York Times o 16º melhor jogador da história da NBA. E ele não tem título. Tipo, o cara não ter título não faz dele um jogador ruim. Sim. Claro que quando, quando você tá pesando tudo isso, claro, pesa, não tem jeito. Agora, desculpa. Até joystick porque... ganhou mais título. Todos esses caras ganharam mais título, mas estatisticamente o cara ser tão fora da curva assim é o próprio Messi, se ele não tivesse ganhado a Copa do Mundo, ele em questão de achievements, podemos dizer assim, troféus, o Cristiano Ronaldo ganhou muito mais que ele, Champions, tudo mais, ganhou a Eurocopa, só que quando o, o Messi ganhou a Copa do Mundo, essa discussão foi sepultada agora. O cara que viu o Messi jogar, por exemplo, você. Você viu o Messi jogar. O cara chamava a sua atenção. Pra você, o Messi sempre vai ser um dos maiores da história. Se ele não ganhasse título, isso não ia mudar nada, certo? Exatamente. É, é assim, isso. Razão. A lógica é essa. Até porque pra, pra trazer, trazer o título, tem que ter o um elenco também. Lógico. É, tá com o elenco todo em dia. É, envolve tudo, né? É. E a galera acha que ah, eu sou torcedor da Liquid agora. Porque eu acho isso. Ou oh, vamos pro inferno. Não, sacanagem. <laughs> vamos não, lá, mas pode ir pro inferno também. É, dito isso, mano, você já tá há um bom tempo agora na Phase, né? Quase dois anos aí de Phase Clan. E, mano, o time de vocês realmente se estabeleceu com uma potência aqui no Brasil. Não veio o caneco ali geral, mas vocês ganharam os três splits. Classificaram para todos os campeonatos, é, todos os majors, Invitational. Mano, o que, que faltou para cravar aquele título que você ainda não tem na sua carreira? Você ainda não tem um grande título, né? Na sua carreira como pro player. Tudo bem que ela também não é uma carreira tão longa, assim, tão longeva. É, a ponto de você falar assim, pô, rende, já joga mó tempo, não, não tem quer nada. Mas já, já chegou muito perto. Tipo, já chegou muito perto. Sim. Desse grande título, calma. Não, como não tem grande título? Tem é a Copa Pistão, né? Copa Pistão aí, é rapaz. Copa Pistão. Não, então, é assim. A, a, o primeiro Major que eu joguei foi com a FURIA lá. A gente jogou o, o Major Charlotte. Só que, infelizmente, a gente teve que jogar lá do México. Então essa ali, resenha aí foi furada. É quando a gente soube que ia ter que jogar do México, a gente já pensou pô isso aqui vai ser difícil. Só que antes de você jogar o primeiro jogo você ainda tem a expectativa assim alta lá. Pô ainda dá vamos vamos que dá vamos que dá. Só que ali quando eu joguei o primeiro jogo jogava com a gente jogava com 90 a 100 de ping a gente já viu que falou isso aqui vai ser bem difícil então não vamos se estressar vamos jogar só assim, jogar. Se der certo deu mas se não der certo, pô, é, faz parte. A gente sabe que a gente tá em uma condição muito difícil. Então é isso. Aí perdi o primeiro mês ali e falei, pô, tranquilo, é, não joguei nas melhores condições. Então, é isso. Aí depois a gente classificou o primeiro Belém. Ali, de fato, foi o nosso. Ia ser o nosso primeiro, o primeiro campeonato ali, que a gente ia tá junto com todo mundo. ia uma experiência muito diferente. Só que logo de cara o Harry assim no primeiro dia teve o eu não sei se foi o tímpano dele que estourou mas o ouvido dele começou a sangrar assim Nossa. ele morria de dor assim teve que o Júlio foi com ele no, no hospital vários dias inclusive ele não podia nem jogar de intra ele teve que jogar com o abafador com o fone do abafador o som do abafador então assim foi, já foi uma, uma experiência um pouco é inferior porque o nosso IGL estava mal mas mesmo assim a gente estava com muita vontade ali que a gente, a gente fez de tudo ali pra a gente estar tá, é, o melhor possível nesse major a gente chegou a gente jogou os, os seis jogos da fase de grupo a gente ganhou quatro e perdeu dois a gente classificou para as para quartas finais e a gente acabou pegando a face clan inclusive Aí, ali foi um jogo foi um jogo disputado também eles acabaram ganhando o primeiro mapa Sky, acho que foi 7 a três o segundo a gente ganhou de 8 a 7 e perdemos o café de 7 a 4. A gente saiu, a gente saiu triste, mas a gente saiu de, de cabeça seguida ali porque a gente bateu de frente com, na época, o melhor time do Brasil e possivelmente o, o melhor time do mundo, que acabou chegando naquela final histórica também. E ali a gente viu que a gente tinha muito, muito potencial ainda para a evolução. E no próximo split a gente tinha a classificação para o Major Jocoping. A gente ficou de fora da, dessa disputa, então foi um, um baque muito grande para a gente. Aí é, o próximo campeonato que eu acabei jogando foi, foi aqui na Phase mesmo, foi aquele Sim. Major Copenhague. Sim. Foi o mesmo também, o meu primeiro Major na Phase. Então o mês foi, foi um Major incrível, assim. A gente chegou na. Fez aniversário lá, inclusive? Sim. É. O meu irmão fez aniversário, eu tava aqui no Brasil ainda. Porque ele foi à fase 1 e eu fui pra fase 2. É verdade, 2. é verdade. Ah, mas ele é fez aniversário lá. E, a, e o primeiro aniversário que eu passei longe dele, inclusive e aí é, a gente foi para lá assim também a gente estava muito bem ganhamos o stage é, com alguns balanços no, no meio ali do, do split e tal mas a gente chegou bem só que a gente chegou na semifinal tomou aquela cacetada para líquide Liquid e ali foi foi triste assim porque a gente não esperava que da, ser da forma que foi né aquele, aquela paulada que a gente tomou da Liquid a, aquela aquela derrota ali foi a primeira acho que foi a primeira derrota que doeu muito assim e, e aí o próximo campeonato que a gente foi jogar foi o Major Atlanta. Aí no Major Atlanta foi outra vibe. A gente chegava é, com uma phase com mais tempo, uma phase mais experiente, uma phase mais favorita ainda. Gente, tipo, todo mundo falava assim que a gente ia ser campeão. Assim. Não tinha quem não falasse. A gente com certeza era o favorito ali para aquele Major. A gente é, jogou muito bem o Major, mais um 3-0 durante a primeira, a segunda fase do Major. Chegamos contra a Space Station. A gente ia fechar aquele jogo lá por 2x0. Tava 6x1, tomou uma virada, Mas assim a gente acabou ganhando. E a gente pegou a Luz lá também de novo, perdemos. Aquela aquela ali foi. Dolorida, cara, dolorida muito. Assim. Nessa daí teve alguma cobrança por parte da FaZe, da porque a luz veio numa run, né? Não tão boa quanto a própria run da FaZe, de classificação e tudo mais, mas teve alguma cobrança assim por parte da FaZe? ainda mais depois da derrota que foi né, uma, uma ripada nas costas para Liquid no mês anterior? Não, não não teve a cobrança assim da FaZe, assim a, a diretoria em si ela sempre foi muito tranquila assim nunca cobrou assim a gente a, de resultado tem que tem que mostrar resultado tudo só que a gente sentia que a gente não estava fazendo o que a gente poderia estar tá fazendo. Tá. E ali na, depois daquele mês de Atlanta a gente entendeu que o que estava faltando para a gente mais era a parte psicológica mesmo porque porque a gente jogava tão bem o, todos os jogos, treino, inclusive, tipo, não tinha assim, a gente não perdia treino, assim, não, não tinha é, realmente adversário que conseguia dar trabalho assim pra gente, realmente era assim, a gente tava num nível absurdo e a gente chegava ali na, nas quartas finais ainda passava aquele perrengue ali deslizando, poderia, a gente poderia ter fechado jo jogos mais fáceis e chega na semifinal e, to e toma assim um, uma pancada inexplicável assim, pra, pro público, até pra gente assim ali a gente entendeu que a gente precisava melhorar o nosso ponto o nosso ponto principal que era o psicológico ali a gente, não, a gente não, nunca teve um acompanhamento psicológico do, da, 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 por parte da FaZe mas entra gente, a gente sempre conversou muito sempre entender o que estava faltando, o que, que cada um precisava e ali a gente foi melhorando durante o treino. A gente tinha muito tempo para o ainda e também a gente adaptou um, um modelo de, de trabalho um pouco parecido com a Fúria. Que a Fúria tinha a gente viu ali nos vídeos da Fúria que eles tinham um modelo é, de trabalho um pouco diferente. Claro, eles tinham o Igor e o Abreu na época que já já era uma um mais que a gente na comissão técnica tinha o Felipe Fox e o Ed também que, ajudava. que, que ajudavam nessa parte. E <coughs> a gente sentiu que a gente precisava de alguma coisa a mais também. Porque a gente tinha o Rafadel e tinha o Vita também, que ajudava. Só que o Rafadel era o principal ali. Ele tinha, ele tinha essa sobrecarga e ali a gente, a gente viu que precisava. Então, no Invitation, pro Invitation, a gente colocou o Souls e o Vita King para ajudar nessa parte. É, e com certeza viu que fez a, a diferença total. Então. <coughs> Agora a gente tem que entrar nesse assunto, que com certeza ainda dói até hoje para vocês, que é o Six Invitational no Ibirapuera. Mano, eu não consigo imaginar. Eu como caster, eu já fiquei bastante impressionado ali com tudo o que aconteceu. Cara, a gente internamente, a gente tinha muito medo, porque é uma responsabilidade muito grande. A gente sabia que a galera toda do Brasil aqui estava muito envolvida em entregar um evento muito maneiro. E além disso de um evento muito legal, a de conseguir entregar jogos inacreditáveis. E o primeiro deles foi a vitória de vocês contra a VP, classificou vocês para a grande final. Eu tava narrando aquele jogo eu e o Intact, que teve aquela parada do Vita que foi absurdo, aquele lance com montanha, dança. E ali, cara, vocês carimbaram o que todo mundo imaginava que fosse acontecer, que vocês eram realmente os favoritos a serem campeões do Six Invitational, porque vocês classificaram pela chave dos vencedores, vocês enfrentaram todos os times e em todos os jogos eu acredito que vocês foram favoritos e confirmaram esse favoritismo, que é algo muito difícil de fazer. Mano, quando vocês chegaram na final, como que estava a cabeça de vocês? O que vocês estavam pensando? O que vocês estudaram? Como que foi a preparação para aquele jogo? Então ali, quando a gente venceu a V.P a gente já ficou, assim, muito tranquilo também. A gente, sabe, a gente sabia que contra a VP a gente ia ter um jogo mais fácil do que na final, né? A gente sabia que ia ser considerado mais fácil. Só que a gente também tinha o, o, la, o ponto positivo que a gente... Nunca tinha perdido com essa line para aquela line da W7M, então a gente sabia também é, muito bem como eles se comportavam, a gente tinha muita confiança para jogar contra eles e, e ali a gente fez a, a preparação que a gente fez sempre, só que era uma preparação um pouco diferente porque era uma MD5, então, com certeza, a gente teve que... Demandou, demandou mais tempo por ser uma MD5, mais mapas e tudo, só que... Ali, ali na hora, assim, é um pouco mais difícil para você passar tudo, né? Você não, a gente não chega é, na preparação e passa todos os mapas. A gente passou ali é, os dois principais mapas que a gente sabia que ia cair e passamos o, o, o que a gente sabia que era o terceiro mapa, que ia ser o, o nosso outro pique. E a, a gente sabia o pique deles, o nosso dois, os nossos dois piques que a gente ia começar picando, então a gente já falou esses três e ali, ali na hora é um pouco mais corrido porque você tem que é, falar é, sem assim, 15 minutos depois pro quarto e quinto mapa então a gente tem que falar um pouco mais corrido mas mesmo assim acho que para gente a preparação foi muito tranquila a gente estava muito confiante para esse jogo na é toa que a gente teve cinco mapas ali eu acho é. que por mim, eu posso falar, foi o jogo talvez mais incrível que eu já tenha feito de Rainbow Six em toda a história. Eu tinha uma final entre NIP e Liquid de BR6 lá na Game XP. Foi mais ou menos. Acho que era. Não, era Face e Liquid essa final. Foram cinco horas de duração. E essa final do Six Invitational foi simplesmente absurda. Foi. E teve o um comeback, acho que um dos mais absurdos da, da história também. Não, e o melhor de tudo, que a gente estava falando, né? A gente estava com muito muito medo assim de não dar certo o Invitational de não ter um brasileiro na final. A gente estava com muito velho. medo e pra mim assim a sexta-feira já tinha valido muito a pena Porque já tinha um brasileiro lá na final e já tinha sido um baita jogo e teve aquele lance do Vita. E eu falei cara não tem como ficar melhor que isso. No sábado ficou melhor que isso Nossa. porque teve a vitória da W7M contra a própria VP Fronteira, né? Que foi, não foi de virada foi. no Fronteira, a trocação eu de tiro, aquela isso. maluquice, loucura total. O cara, foi fazer esse jogo, eu tava, Foi loucura e eu tava lá na arquibancada torcendo junto com a galera, foi muito doido. E aí chegou o domingão, hora de decidir quem seria o campeão do Six Invitational. E, cara, a gente teve show. A gente teve n atrações ali antes do do jogo, né? E como que vocês se sentiram ali? Como que tava o pré-jogo, assim, na sala, lá no, no warm-up e tal. Como que tava a cabeça de vocês? O que, que passava na sua cabeça, mano? Ali, a gente tava... Ah, um pouco antes de começar o jogo, a gente tava tranquilo, assim. É, a gente tava bem preparado. Então, e, eu, principalmente, tava muito confiante. Porque eu acho que ali foi o, o campeonato ali... O meu melhor campeonato. Então, eu sabia que... Você tava jogando demais, pelo amor de Deus. <laughs> jogando muito, mano. Eu sabia que aquele, aquela, aquela final, eu também... Eu ia ter o meu melhor desempenho também, assim, é apresentar o mesmo desempenho que eu estava apresentando no, durante o campeonato, então eu tava muito confiante mesmo, só que na, aí na hora que a gente vai fazer a entrada, assim, já, já dá arrepiada, assim, porque você vê a torcida toda gritando, assim, foi, sim, foi sensacional mesmo, porque aí eu, eu sempre assisti eu assistia a NIP em dois, duas finais de invitation. Sim. aquela de 2020 lá, que foi a que teve torcida, foi assim, eu nossa. me arrepiei assistindo a entrada do palco deles, nossa, foi assim, um, um negócio surreal mesmo, e eu, tá, é, quando eu quando eu comecei a andar ali, eu comecei a lembrar essa final que eu tava assistindo. Agora que você tá saindo do túnel então, ali. Ah, sim, ali, nossa, ficar arrepiado mesmo. E ali eu, eu vi que realmente a gente tava em outro patamar, assim. A gente tava num patamar que a gente sempre queria. E ainda, ainda mais, eu tava enfrentando meu irmão ali na, na final do invitation, então, acho que foi pra mim, foi disparado assim o, o melhor jogo que eu poderia ter na minha vida. Obrigado pela história. Bom demais, <laughs> bom demais. E cara, jogo absurdo. Como disse o retalha cara, o Retalia tá desde o primeiro jogo de R6 competitivo aqui como caster. E ele mesmo falou pra gente, cara, foi o melhor jogo que eu já fiz. Ele já tinha falado isso pra gente lá atrás, confirmou aqui agora. Eu lembro dos dois primeiros mapas, eu e o Intact, a gente tava fazendo. Quando vocês jogaram o primeiro mapa, foi 7x1, eu falei, acabou. Ninguém tira isso aqui da phase, mano. Os caras tão muito bem Os caras tão game. voando, voando, tão no game demais. KDS bagaçando, você bagaçando. O Vita, pô, você percebeu que o Vita tava... Dando as caos precisas ali. Souzão também chegando. Eu falei, cara, esse time vai dar trabalho. W7 para voltar aqui. Aí no segundo mapa, tudo igual, acho que foi o banco, o segundo mapa. Oi. E. Foi um jogo muito obrigado também. Teve clutch do Vita King. Sim. Cara, aconteceu de tudo ali naquele segundo mapa. E ali eu falei, pode se preparar que aqui é cinco mapas, isso aqui vai ser loucura. Cara. Como que é para você assim, atravessar um jogo desse, uma final? Como que foi para você, na verdade? Em que você, no primeiro mapa, você pá lá em cima e daqui a pouco você prum, lá embaixo. Tem que administrar tudo isso. Você mesmo falou que o fraco de vocês, o ponto fraco de vocês era o psicológico até então, né? Então, é ali quando a gente. A gente sabia que o primeiro mapa ia ser o mapa muito ser o mapa mais tranquilo da série. Porque era o mapa o mais forte nosso para jogar Oregon, contra. Né? É, o Oregon, pra jogar contra eles e sabia que eles não tinham muito conforto no mapa. Só que a gente começou do lado do ataque, que era o lado que era o mais difícil do, desse mapa. Sim. E a gente começou um. Dois, três. Não, o primeiro <laughs> ataque foi tipo assim, um atropelo. Sim. Foi um caminhão não, passando no foi... bombe da lavanderia ainda. Ah, aí quando a gente fez o terceiro, eu pensei, pô, que isso? A gente fez três ataques já? Tô perfeito. Tá acontecendo, retalho. perdeu os outros três, tá suave, tá suave demais. Perdeu os outros três ataques, tá tranquilo. Aí a gente faz o quarto, faz o quinto, faz o sexto. Eu falei, não tô acreditando. Sim. Não, não é possível que vai ser fácil assim. Aí o Lab, assim, eu tava mais tenso já, porque era o último mapa, o mapa que ia decidir o título. E aí o primeiro, o primeiro round, eu não lembro embust... se. A gente ganhou o primeiro round, a gente ganhou o segundo. A gente perdeu o terceiro, eu falei, Tava é. atacando, A gente começo, tava defendendo, defendendo. Tipo, defendendo. Aí a gente perdeu o terceiro, o terceiro round lá. Aí vai, é, é, tranquilo, é o último um mapa mesmo, vai ser vai ser acirrado. Aí a gente ganhou o terceiro Ganhou um o quarto lá. Que eu fazendo eu fiz uma jogada é, muito boa ali. Que eu matei três caras lá. Eu falei, pô, isso aqui, esse jogo tá na minha mão também. Aí fizemos os cinco. Falei, nossa, que é isso? Não é possível que vai ser igual o Órgão isso aqui. Aí a gente fez o, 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 sexto, o, o sexto ponto. Que a gente tava atacando. A gente atacando assim. A gente só indo mesmo. A gente pegou um cara. A gente começou só isso só isso só aí. Parecia que os caras não sabiam nada que tava acontecendo. Eu falei, não, não é possível. Fizemos o sexto ponto. Eu virei pro KDS. complementei o KDS duas vezes. Copimentei o Vita duas vezes. O Vitor comemorando assim, muito feliz, muito hypado, e aí a gente, a gente perdeu o primeiro round lá, 6x2. É tranquilo, pô. É, a gente conversou ali que a gente precisava ajustar e tal, 6x3. Aí eu lembro que no, no, quando tava 6x3, a, a gente ia pro 6x4. Não, eu tava 6x2, na verdade ia fazer o ponto por 6 a, 6x3 a lá. E era o bombe, acho que era o bombe do servidor, a gente atacando. E tinha uma tática que. Que eu, se eu jogo de Ace, aí tem a obras lá que o pessoal chama de Tay também. Eu abro a de Ace lá e no, eu sempre abri com, jogando um Ace só. E aí eu joguei dois nesse dia. Nesse único dia eu joguei dois aces, E aí a gente ficou, acho que ficou 4v3 pra gente. E aí o Vitor falou: Rente, hey, consegue abrir o sapão? Eu tava no drone. Eu falei: consigo, consigo. Uhum. E aí eu saí do drone e olhei só tinha um ACE. Aí eu falei, pô, não vai dar pra abrir o sapão, aí a gente perdeu aquele round lá, eu falei, cara, aí eu, porque eu joguei dois aces lá em cima, que eu nunca joguei, aí a gente perdeu esse round. Aí aquele ficou na minha cabeça, só que a gente foi pro outro round, o round 4, acho com as 4 foi 2 pra gente, que foi que o Casey tava deitado embaixo de uma mesa, levantou e matou dois. Aí eu falei, nossa, isso aqui, mano, tá difícil isso aqui, tá difícil, pode parecer fácil, mas tá difícil, a gente não tá conseguindo finalizar da melhor forma, e aí a gente perdeu o, o outro round, e aí pause. Aí o Rafael virou pra gente e falou, pô, vocês estão, vocês estão afobando muito no final do round. A gente tá jogando muito bem, tá encaixando muito bem. Se for ver, é, é rounds que a, gente, a maioria das vezes a gente tá com a vantagem. É só ter calma ali pra, pra fechar mesmo. Só ter calma que a gente vai conseguir ganhar esse jogo. Fica tranquilo. E aí a gente foi lá, a gente perdeu o, o último round. Acho que o, último, o do 6x5 foi estomper ali pra eles. Foi, foi um round muito fácil para eles. Aí a gente virou de novo ali. A gente, começou, a gente virou pro ataque já, 6x6 ataque. A gente perdeu o ataque lá. Aí ficou 7x6 pra ele. Aí no outro round, a gente defendendo, tava 4x3, eu lemb... tava 4x4. Eu lembro que eu matei o 9x2, e o 9x2 entregou muito. Ele só entrou <laughs> na minha frente lá, deu, ele deu o round pra gente. Aí eu, eu pensei, pô, eu vou quebrar esse sapão, o sapão do Freeze lá, e vou matar os caras quando estiver plantando, porque não tinha ninguém na parte de fora, porque o 9x2 era o cara que marcava, e ele morreu pra mim. Eu falei, que a gente vai ganhar 7x7 isso aqui. Só que na hora que eu vou pegar o plant, o Neide sai do plant, eu dou tiro nele, o Pox já abre e me mata. Ali eu desabou, meu. A minha casa desabou, ali já desandou. Aí toma um, toma outro, aí fica só, acho que só o Vita ali. Com Focades, KDS de Lisa, né? Aí eu já. Nossa, quando eu morri, eu já. Mano, já. a gente tava falando aqui antes de começar o Marca no Pixel, a gente tava conversando aqui antes. E eu falei pra ele, mano, tem uma coisa que me marcou muito desse, dessa final, que foi a galera da, de foto e vídeo. Quando a FEZ fez o sexto ponto no último mapa, todo mundo correu pra, pra cabine da FEZ. Então a cabine da FEZ tava lotada de gente em volta. 6x2, 6x3. Quando fez 6x4, um, uns dois caras já saíram e foram pra W7. Eu falei, ih, mano. Quando fez o 6x5, saiu metade. Aí eu falei, cara, meu Deus. Vida não é de possível. fotógrafo. Quando fez o 6x6, seis seis, não tinha mais ninguém na cabine da fez <laughs> Foi todo mundo pra cabine da W7M em volta e acho que ficou um cara só lá com a galera da FaZe, assim, meio que, tipo, Dar o eu vou Thomas ficar lá? aqui. Não, não, acho que era, era o TLK mesmo. Era o TLK. É. Aí eu falei, cara, aqui acabou. Aqui acabou. E você mesmo falou. Quando você volta, assim, num comeback, você empata o jogo, você sabe que você vai ganhar. E aí os caras levaram. Mano, o que que faltou? Cara, acho que faltou mesmo... É... A gente ter teve... Ter pedido esse pause antes ali. Acho que ali a gente ia conseguir é, levar mais tranquilo, porque a gente poderia perder o. A gente, o melhor lugar para A melhor hora pra gente pedir seria no 6x3 ali. Não no 6x5 como a gente pediu e aí a gente quando se esse round acho que ia, também ia ficar um pouco mais tranquilo porque a gente já ter conversado e tudo então acho que esse pause foi, é, foi o que faltou só que também um, os caras embrasaram também numa onda ali que é muito difícil é. que ali foi um foi um negócio que foi realmente difícil ali e os caras tiveram total mérito ali da, daquela vitória sim é, é, é engraçado porque a gente pensa é, esse jogo estava na nossa mão com certeza estava na nossa mão por muito a gente poderia ter ganhado esse, esse jogo, só que também tem o outro lado, tem um adversário que é muito bom. Então o torcedor às vezes só pensa assim: ah, a fez entregou, ah, meu time entregou, mas ele esquece que do outro lado também tem um time que tem que aproveitar claro. a entrega. Não adianta Sim. nada. Você pode entregar o jogo se não aproveitar, já era. E como que é você sair do momento de ascensão que você tá quase com o jogo ganho? E eu acho que você pode cair para o momento talvez o pior momento ali da, da sua carreira, da sua vida dentro do, dos esportes, que é tipo ter essa derrota no final. O chão meio que some, tipo, você cai num, num limbo. E aí, logo na sequência, já emendando também, é, a gente tem a ver a imagem que, acho que viralizou no mundo inteiro, que foi o teu irmão te carregando. E, meu, em volta do palco... Eu falo disso, eu arrepio na hora, instantaneamente. É porque foi lindo. É, como que foi essa parte? Então, nesse nesse invitation a gente a gente estava vivendo um momento onde tava muito defesa o, os, os o mapas assim é o jogo então é, era cinco defesas para um lado cinco, virava cinco a um e o outro time já buscava então a gente a gente viveu muito isso então a gente tava tranquilo a isso também quando a gente estava jogando aquela partida mas na hora ali que a gente toma a gente toma essa virada a gente perde esse jogo eu só só eu lembro só sentar aqui na cadeira olhar para cima e não acreditar assim. eu, eu lembro que eu até puxei a banquinha que tem aqui na cadeira, Pra você deitar a cadeira, eu olhei pra cima e eu não acreditava, assim. Eu não, não acreditava que isso tinha acontecido. E aí eu, o Portela chegou assim, o primeiro cara que chegou foi o Portela. Aí eu, eu lembro que eu abracei o Portela e falei, Portela, não acredito, tava 6x1. Eu não acredito. Só, eu lembro de falar isso pra ele, não acredito, Portela. Não, eu falei várias vezes, não acredito, não acredito, tava 6x1. E aí, aí o, o, os caras chegaram para acompanhar a gente. O primeiro que chegou foi o Neide. Ele olhou pra mim, ele pensou que eu tava chorando. E aí ele falou, é, não chora, não. Vem cá, vem cá. E aí ele me ele já tirou da, da parte onde fica o, os PCs e tudo. E ali eu já comecei a chorar. Eu, eu falei, o que, que ele tá fazendo? Aí, eu pensei, ele vai me abraçar aqui na frente pra a torcida ver, não. Aí ele começou a me andar no, no palco, eu comecei a passar um filme. Eu não acreditava ali. Nossa, não acreditava que tá acontecendo, mas ao mesmo tempo, não acreditava que ele tava fazendo isso assim, e aí a torcida toda gritando. Nosso nome lá, gritando meu nome. É, e seus pais estavam lá também, né? Depois, é, sim, o um tá a... momento para eles sim. também. Aí eu, assim, fui realmente muito emocionado ali. Eu fiquei. Era um mix, né? De felicidade porque ele tava fazendo isso, mas de tristeza por ter acontecido isso. Aí eu abracei ele, ali eu acho que foi onde eu mais chorei, porque eu lembro que ele me falou que fica tranquilo. Que você é um dos melhores jogadores do mundo e um dia você vai ganhar, então fica tranquilo. E ali me marcou muito. E eu lembro que quando eu cheguei em casa depois do Invitational, ele me deixou uma mensagem: falou, nunca deixe de tentar. Aquilo me marcou muito e até hoje eu acho que eu sou o que eu sou por causa dele. Ah, que bonito, mano. É um momento, da hora demais, velho. É emocionante demais ver isso. Sim. Agora é o seguinte, mano: depois de toda essa resenha, mano. Chega de emoção. Maravilhoso, maneiro demais, tá um momento maneiro. E vamos fazer o seguinte, então vamos chamar o quadro fã ou hater agora. <laughs> a gente separou alguns tweets aí da galera falando de você e a gente vai descobrir <laughs> se o cara é fã ou hater. Na verdade, você que vai julgar, né? Beleza. Então vamos embora. Solta o primeiro Só aí pra o mais nada. Diga. O Nade é fã ou hater? Fã. <risos> <risos> ah. Vamos lá, bora. Como? Como um 6x1 virou 6x8? Foi o Dodiz, ó, que mandou ali. Fã, Reita? Ah, acho que é fã, acho que é fã. Ele também já conversei com ele bastante na, na DM e tal. É, inclusive, ele já teve a possibilidade de jogar comigo lá na, na TBZ até. Sim. Só que acabou não dando certo, teve uma desavença lá. Mas é, é um cara que eu gosto também, acho que ele é fã, só que ele falou isso pelo, pelo, pela história do, do esporte mesmo, assim, que inacreditável no né, que aconteceu. Então é fã. Dodes é é fã. bolado. Acho Próximo, é fã. vamos lá. Pérez, M7 Pérez. O que eu faço? Pra ter esse cavanhaque lindo aí. Ah, é fã, né? É fã, não tem como. Admira a beleza, né? Admira a beleza, é fã. Esse é fã. Pô. Próximo. Próximo. O hoje é o amanhã de ontem, Rendi? hoje é o amanhã de ontem? O hoje é amanhã de ontem. Legal. Agora se ele é fã ou hater, eu não sei. É, foi uma boa pergunta. Eu não entendi por que, que tá aí, né? E que incluíram ele? Deve ser fã das filosofias do rende né? Que o Rende é um filósofo, Pode você sabe? Pode ser né? mesmo. Filósofo Tá Da ideia de um, de, um bom tu, de um novo tweet. É, então. Hoje é uma manhã de ontem? Próximo. Tinha um brigadeiro e um beijinho na mesa. O brigadeiro rolou. E o um beijinho? Rola? Não, e rola? não, rola não, rola <laughs> não. Tá querendo atrapalhar Mas hein? Esse é fã, hein? Esse é fã. Esse, é, esse fã. é fã demais. É isso? Legal. Você achou que tinha acabado já, né? Não, aqui é papum, é rápido. Randy, você foi expotado. Tá aí, ó. Você foi expotado, é o seguinte. Mano, é autoexplicativo. A gente vai colocar um vídeo aqui. Não. Algum, algumas coisas aqui na tela. Tem, pode ser foto, vídeo e tal. E aí você vai contar a história pra gente do que é, do que representa essa foto ou esse vídeo. Ou você vai ter que contar uma história. A produção, você parou aí. Solta o primeiro, produção, vai. O que, que é isso aí? Então, esse é um... É, sabe aqueles... A ah, espuminha que, que tinha de uma, de uma marca em específico aí? E aí eu falei, eu vou levar isso aí pra jogar o Qualify do Invi. Vou, vou entrar nos jogos, <laughs> nos jogos que saí. Aí cada jogo eu fui com, com diferente. Isso aí, isso aí era o bigode que tava ficava aqui na cara. Aí o pessoal também é, comentou bastante isso aí. Você então é gosta, né, de uma resenha, né, Randy? Você é f... gosta de causar um pouco... É f... eu, não, eu não lembro dessa cena. Tá lá. Vamos pro próximo, produção. Olha lá. Nossa, aí é, foi lá em Itaquera. Lá. É o Coringudo? E não tem Vai, jeito, o é torcedor do Corinthians? Sim, sim. o é torcedor do Corinthians. Isso aí eram os amigos da, da escola lá que eu fui em Itaquera. Não sei se foi a segunda vez que eu fui em Itaquera. Não sei, acho que essa aí não foi a dos 109 anos, que eu lembro que, a, acho que foi mais marcante para mim, que foi dos 109 anos. Não, não lembro se foi, mas foi, foi um jogo contra o Atlético Mineiro lá que foi o gol no finalzinho do Gusta Gol. Olha lá, época. mano. Olha ah, lá, nossa, mano. Comemora, comemorei demais esse dia. Mas, sim, eu também gosto, gosto muito do Corinthians. Hoje em dia eu não, acompanho não acompanho tanto, mas antigamente acompanhava demais. Sua família é Santista? Então, a minha mãe e meu pai são Paulino e o meu irmão é Santista. Entendi. Que família diferente. Entendi. Cada um segundo caminho. Bom demais. Próxima, vamos lá. Olha aí, ó. Nossa, fechada Olha o hand, mano. Meu Deus. Randy <laughs> Neide. Que beleza. Pacetão. O... Pacetão. <laughs> Lá, lá, play Nossa, você é tava isso? fininho, é isso aí. Tava... <laughs> Falou de jogar futebol. Derdola, então, esse aí. então, esse aí foi que o Ness queria gravar um... um conteúdo lá de futebol na época e chamou a gente pra jogar, pra, pra fazer esse... um desafio lá. Quem o... que, que esse... é esse aqui do... É o Léo, ele foi já no Fute dos Próximos, você deve ter Ah, foi? Dele. Tá. Mas ele também é da resenha lá, o pessoal troca ideia com ele direto, o Ness gosta pra caralho, o Palu também é muito amigo dele, então a gente era... é... sempre foi muito próximo. Da hora, da hora. Bom demais, vamos pra próxima. Rapaziada da Fúria aí, ó. Você sem o cavanha fica ficar totalmente diferente, hein, mano? Sim. Sem a barba. Sem fica o óculos Completamente ainda. diferente, sem o óculos e eu nem dá pra reconhecer. Que... Oh, eu diria que é outra pessoa, é outra sem pessoa. brincadeira. Strokerzão ah, da massa e o Harry, isso aí foi no Midia né? Foi quando eu entrei na Fúria, primeiro Midia Day, isso aí. Legal. O que falar demais. sobre o Stroker? Ah, cara, eu, eu já tive. Quando ele saiu da, da Fúria assim, eu tive. É, perdi o contato com ele tudo porque da forma que ele saiu e tudo é, acho que também foi um pouco é, erro da minha parte tal e eu não falei com ele mais e aí depois de muito tempo assim cinco cinco meses assim ele mandou mensagem e tudo a gente conversou e a gente se entendeu de novo e até hoje, assim, eu falo quase todos os dias com ele, é um amigo de verdade mesmo. Ele e o Harry também, o Harry também é um cara, assim, um outro irmão da, da vida, assim. Gente boa. Eu, assim, inclusive hoje, é, aniversário, é aniversário dele. dele. É então, verdade. Parabéns pro Harry novamente. Parabéns pro Harry. Harizão. Harizão. Tamo junto, hein. Você é monstro. Então, assim, dois caras também que eu gosto pra caramba e essa foto aí foi numa mídia desse assim, pra postar quando entrasse na fúria. Bora lá, Próxima. Ah, é, isso aí foi, acho que foi num media day do Mejo Berlim. Eu lembro disso. E isso aí é um, é a minha mãe que desenhou isso aí, pintou isso aí. Sério? Isso. Sim. Maneiro. Minha mãe, pô. ela gosta. É, ela curte. Curte muito desenhar, pintar e tudo, aí ela fez esse desenho aí. Tá na, sua, na casa lá dos seus pais? Tá. <laughs> que da hora. Doideira. Vamos pra próxima. Nossa. Nossa. Ah, isso aí não dá. <laughs> Eu nem lembrava disso. Que é isso, ele deu uma passada, uma pincelada que... <laughs> Meu Deus, que vergonha, velho. foi isso, conteúdo ali. garantido, né? Conteúdo garantido. Isso aí foi um... A gente tava na, num sítio, acho que era do, dos pais da namorada do Igor, da Larinha. E aí, eu tava vendo TikTok, eu lembro na época, tava vendo TikTok. Falei, mano, eu tenho que gravar isso aqui com alguém. Aí eu fui procurando, quem sabe dar estrelinha? Quem sabe dar estrelinha aí? Aí o vou. falou, eu... Aí a gente foi lá e, e gravou Meu isso aí. Deus, mano. E você viu a estrela de qualidade. Nossa Senhora, <laughs> Imagina os que manca, não mano. sabiam. Não. Estrela Manca, Jesus, <laughs> velho. É, e aí o vídeo saiu aí. Mas conteúdo, bem, conteúdo. conteúdo, conteúdo. O conteúdo tá lá. Rendizão, seguinte, estamos chegando aqui no final do programa. É, primeiro quero te agradecer aí, pô. Foi maneiro demais você se abriu conversando sobre o seu irmão também, que foi muito maneiro. Um momento muito bacana aqui do marcando Pixel. Com certeza vai ficar marcado. E a pergunta que eu quero te fazer é a seguinte, mano. A última pergunta aqui pra gente fechar é você ainda tem bons anos de competitivo aí pela frente? Você tá numa phase clã hoje que tá bem estruturada, forte, firme. Hoje você se vê como um dos melhores jogadores de R6 do Brasil? Acho que sim. Acho que dá pra, dá pra pensar assim, acho que todo, todo mundo fala assim, é, sempre comenta assim, que eu sou um dos melhores e tal. Só que é Pra mim, assim, é um pouco mais difícil enxergar, porque também eu tenho, do um, meu lado, também os companheiros de times que eu, eu consigo enxergar que são melhores que eu. Então, é, e eu vejo também outros jogadores muito, muito bons assim. Quem é o melhor jogador de R6 do Brasil? Atualmente? Atualmente eu vou botar o Vita King o tá capitão acho que ele foi essencial ali a pesca dos, dos últimos campeonatos então para mim hoje eu vou colocar ele mas é, já coloquei muito o Souls o Cyber o KDS também só que assim quando eu entrei na Phase, para mim ali o, o Cyber assim ele tava num nível muito acima assim ele destruía todo mundo assim era, era coisa surreal Verdade. assim você não fazer nada que ele tava lá matando muita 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 gente achei ele um dos mais subestimados do, do, do é F muita gente assim fala baboseira aí é, fala que não sabe mas assim para mim é, realmente ele é o, é o jogador mais impactante que tem, porque ele deixa o adversário muito preocupado, assim, muitas coisas, e ele impacta diretamente no resultado. Então, para mim, ele é o jogador mais impactante que tem hoje. O Souls é, já uma, é, vive ainda uma fase muito boa também, mas no Invitation, junto comigo ali, ele foi o cara que puxou a responsa ali e bagaçou muito, assim. As notas estavam lá em cima do Invitation, se, se não me engano. Ele estava tava muito, muito bem. Então, ali na época do Invitation, para mim, ele era o melhor do Brasil. E, e hoje, assim, eu acho que o, atualmente o, o Vita King ali, eu acho que é, o, que é o melhor. O caneco vai chegar com a FaZe? Vai chegar com a FaZe. Então é isso, família. Não oh, mais nada? Diga. A gente fugiu um pouco disso, mas existe hand sem nade? Não, não existe hand sem nade. A gente nasceu grudado e acho que vai continuar grudado pro resto da vida. Tá lá. É isso aí, bom demais. Valeu, Retails. Valeu, valeu. Tamo junto, valeu, família. Então. Valeu, Esse valeu. foi o Marcando o Pixel com o Thiago Hand, monstro sagrado, jogador da FaZe Clan. Até a próxima, valeu, tamo junto. Valeu. Tchau. valeu.